Muito boa tarde para todos vocês, cheguem mais, sejam bem-vindos nessa terça-feira, tá no ar o nosso Jogo Aberto, começou, hein, a melhor resenha esportiva da sua TV. Ontem o Bahia desencantou, venceu a primeira na Série A logo fora de casa, venceu e convenceu. O Bahia fez um jogo seguro, principalmente no segundo tempo, são os primeiros 3 pontos da era Renato Paiva no Brasileirão. Um orgulho enorme pela capacidade de trabalho dos jogadores e por aquilo que fomos hoje, uma verdadeira equipa. E, portanto, é continuar a acreditar neste crescimento. Nós sabemos o que estamos a fazer, sabíamos que esta vitória podia chegar a qualquer momento, os indicadores para trás davam-nos isso, é continuar a trabalhar. E Tassiano, hein? Mandou bem demais. Daqui a pouco você vai ver tudo o que aconteceu nessa partida lá em São Januário. Tem as notícias do Vitória. O Rubro Negro já entra em campo na sexta-feira para enfrentar o Botafogo de Ribeirão Preto. Tá aí, ó, bem na fita na Série B. O apoio da torcida tem sido fundamental para o bom desempenho do Vitória. Jogar fora de casa é um desafio, mas o atacante garante que quer buscar os 3 pontos para manter o bom momento da equipe na competição. Jogar fora de casa sempre é difícil, né? Como os adversários vêm jogar aqui e passa perrengue jogando aqui, né? O time que quer subir, não importa se vai jogar de fora de casa, dentro de casa, tem que pontuar em todos os jogos. Então, a gente vai o mais concentrado possível e, Deus quiser, vai dar tudo certo. Tanto assunto, né? E tem um trio para te apresentar. Mas é já, já. Agora, amigo, na Bahia tem um Auto Center que é o único que zera todo mês a emissão de carbono. Também é o único que tem pneus com preços imbatíveis. A média dos serviços são entregues em menos de 2 horas. Esse mesmo Auto Center tem garantia estendida de 12 meses para as peças. Tem o programa 100% de satisfação de clientes, que é o maior sucesso. Vá conhecer e se surpreender com a nova Monobloco. Que era bom, ficou melhor. Nova Monobloco para novos tempos, carbono zero, preços imbatíveis, pneus, serviços em média de 2 horas, você já conhece. Água de Meninos, Lauro de Freitas, Abrantes e Pituba, 0800-111-7080. Olha a galera que tá comigo hoje. Meu amigo Preto Casagrande está arrebentando no canal do Black. Boa tarde. Boa tarde, Juliana. Tudo bem com você? Tudo com bom. Todos. Feliz, né? Bahia finalmente pontuou, ganhou bem, com propriedade e convenceu. Acho que o torcedor do Bahia dormiu ontem muito mais feliz do que tinha vivido as últimas semanas. Com certeza, né? Deu uma aliviada, Nelsinho Góes, nosso craque dos comentários. Boa tarde, Ju. Sempre muito bom estar aqui. E o Bahia realmente fez um bom jogo, principalmente o segundo tempo. Vitória é líder. Então, o futebol baiano fica mais estável, com mais tranquilidade para fazer o trabalho, mas a jornada ainda é muito grande para os dois clubes que nos representam. Isso aí, fechando o trio, meu amigo Roberto Passos. Boa tarde, Beto. Boa tarde, Ju, telespectadores da Band. Realmente é um momento único, né? Muito tempo que o futebol da Bahia não tem um final de semana tão bom, com as duas equipes disputando o campeonato da Série B e da Série A, vencendo seus jogos. O Bahia, principalmente, precisava pontuar, né? Jogando fora de casa, um jogo dificílimo, e venceu e convenceu. O mais importante realmente é isso. O torcedor realmente está muito contente e no próximo jogo contra o Coritiba, sem dúvida, é casa cheia. Isso aí, olha, você está precisando fazer uma reforma na instalação elétrica da sua casa, escritório, está procurando por fios e cabos elétricos para a instalação de algum equipamento? Nessas horas é muito importante lembrar que a segurança está sempre em primeiro lugar e é por essa razão que eu decidi usar os fios e cabos elétricos da Condus Cabos. Sua produção tem tecnologia de ponta, a experiência de profissionais que estão há mais de 25 anos no mercado e ainda tem mais. É a única fábrica de fios e cabos da Bahia genuinamente baiana, tem qualidade internacional. É por isso que na hora de usar fios e cabos elétricos, faça como eu. Escolha a melhor do Brasil, é Condus Cabos, amigo. Nessa marca eu também confio. E olha só, me mandaram um recado hoje, viu? Falaram pra eu dizer essa frase. Eu quero ver o que vocês vão aprontar aí. 1-0 pro Bahia. Rapaz, eu tô sentindo falta. De quem? Da dona da bola. Ela não apareceu no grupo hoje, não. Porque Mendes acertou o palpite e aí a dona da bola falou: não vou aparecer no grupo, não. Deve estar dormindo já. É sério que a dona da bola não aparece no grupo quando você acerta o palpite? Não apareceu no grupo hoje porque eu acertei o palpite. 1-0 pro Bahia. E aí a dona da bola, eu falei no jogo aberto: 1-0 pro Bahia. 1-0 pro Bahia. Ela olhou assim, eu falei: 1-0 pro Bahia. Rapaz. 1-0 pro Bahia. Tá aí o resultado. Méritos
pro Bahia. E pode ir lá na Band, no canal da Ju Guimarães, lá no YouTube, que eu vou estar ao vivo hoje à noite. Ah, hoje você tá na Band. É uma mala, sem alça e sem rodinha, viu? Agora ninguém vai aguentar ele, porque acertou um palpitezinho. Se você for olhar o meu placar, eu falei 2-1 pro Bahia. Tira um, vai, sobe, desce, dá 1-0 também. Foi a mesma coisa, viu? Valeu, M9, meu parceiro. Vou pro intervalinho, volto já já. E aí a gente leva essa resenha direto com os momentos de Bahia 1, Vasco 0, as notícias do Vitória e muito mais. Fica aí. Tamo de volta e curtiu o meu visual? Pois é, gente, hoje é dia de estreia da 10ª temporada do Masterchef Brasil. Na tela da Band, a mais importante competição gastronômica do país, promete fortes emoções. O Masterchef Brasil chega à sua 10ª temporada. Os apaixonados pela cozinha estão reunidos novamente para mostrar todo o seu sabor. Vocês eram 90, agora são 54. Será uma temporada grandiosa. Vocês terão que se enfrentar em embates. Será uma das seletivas mais difíceis da história do Masterchef. Convidados muito especiais. Gente, é muito gratificante, a gente está trazendo a nossa cultura, a nossa mãe África. Preparem-se, chegou a hora de ver quem será o campeão do Masterchef 10. Vocês são os 18 novos participantes dessa aventura chamada Masterchef 10. Masterchef, fortes emoções na tela da Band, meu amigo. Olha só, daqui a pouquinho a gente vai acompanhar. O Bahia venceu o Vasco em São Januário, surpreendeu, viu? Tenho que parabenizar aí a postura do time do técnico Renato Paiva, que procurou o resultado. Não tomou conhecimento do Vasco, não. Realmente mostrou sua força. O Tassiano fez um grande jogo, foi ele que fez o primeiro gol, né? E o único da partida, e o Bahia conseguiu ainda no segundo tempo, quando veio uma certa preocupação, né? O Vasco está jogando em casa, será que o Bahia vai deixar o time carioca ganhar espaço? Não. O tricolor continuou ali em cima, tentando buscar, perdeu gols, mais um alerta aí que se acende, né? Gols que podem prejudicar. E a gente vai falar sobre isso já já com essa bancada que está aqui. As notícias do Vitória, o rubro-negro vai entrar em campo na sexta-feira para enfrentar o Botafogo de Ribeirão Preto. E, surpreendentemente, Vitória vem mandando bem demais nessa Série B.
O Vitória segue a todo vapor com 100% de aproveitamento na Série B do Campeonato Brasileiro. O rubro-negro soma 9 pontos, com 8 gols marcados e nenhum sofrido. Diante do Barradão lotado na partida contra o Londrina, o atacante Zé Hugo sentiu a energia da torcida ao marcar o primeiro gol com a camisa do Leão. A torcida do Vitória é uma energia diferente e eu fico muito feliz de estar podendo realizar bons jogos aqui no Barradão, fora também. E podendo ter o apoio dessa massa que é a torcida do Vitória. Morando há pouco tempo na Bahia, o atacante já mostrou que tem o swing e vai continuar dançando nas comemorações. Muito feliz, né, de fazer o meu primeiro gol aqui no Vitória. Eu sempre gostei de comemorar meus gols de forma diferente, assim, sabe? Então é uma forma que eu acho divertida e todo mundo simpatiza, né, com isso aí. O apoio da torcida tem sido fundamental para o bom desempenho do Vitória. Jogar fora de casa é um desafio, mas o atacante garante que quer buscar os 3 pontos para manter o bom momento da equipe na competição. Jogar fora de casa sempre é difícil, né? Como os adversários vêm jogar aqui e passa perrengue jogando aqui, né? O time quer subir, não importa se vai jogar de fora de casa, dentro de casa, tem que pontuar em todos os jogos. Então a gente vai o mais concentrado possível e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Aí, né, o time do técnico Léo Condé teve um encaixe bom nesse início de Série B. Surpreendeu a todo mundo. Eu acho que até o torcedor mais otimista não esperava que o Vitória fosse começar dessa forma. 3 jogos, 9 pontos, 8 gols marcados, nenhum sofrido. É uma média excelente para o início, né? Sem dúvida, Ju, é uma surpresa agradabilíssima, porque qualquer um de nós que acompanha o futebol, o próprio torcedor, em função da trajetória do Vitória nesse primeiro trimestre, tinha muito receio com relação ao Campeonato Brasileiro. E, além do mais, ele teve que fazer novas contratações já muito próximo do campeonato. E como o próprio Léo Condé falou, tiveram algum tempo para treinamento, mas sem jogos, apenas um amistoso. E você não entrosa uma equipe assim de uma noite para o dia. Mas o que aconteceu foi que vieram os resultados. O Vitória com 3 jogos, 3 triunfos, 8 gols pró, não tomou nenhum gol. Fantástico. Essa gordura é importantíssima num campeonato de pontos corridos. O próprio Bahia provou isso no ano passado na Série B, que não teve grandes atuações, porém teve a regularidade. E para o Vitória é importante. Elevou a autoestima. Deu muito mais moral para os seus atletas, o torcedor vem junto, são fatores altamente positivos. Agora, lógico que não pode pensar que já está tudo resolvido, em absoluto. Vem 2 jogos dificílimos agora. O Botafogo, lá em São Paulo, muito difícil, está com 9 pontos, é uma equipe boa. E o próprio Ceará, que não atravessa uma boa fase, mas é uma equipe qualificada, sim, dentro da Série B, é um dos postulantes a subir. Então, o Vitória precisa manter uma regularidade. Né? E esse início dá ao Vitória, aos seus jogadores, aquela, não diria tranquilidade, mas dá um apoio necessário, principalmente do lado emocional, né? A confiança do grupo, para que faça uma trajetória boa e regular para conseguir seu objetivo maior, que é subir para a Série A. E outra coisa importante é que o Condé manteve aí 7 jogadores, né? Dentro da escalação principal deles, são 7 jogadores que já estavam no clube, dentro de um primeiro trimestre ruim. Então, ele também recuperou atletas, mostrou a força do seu trabalho. Vitória teve uma intertemporada, digamos assim, que foi muito bem utilizada. Individualmente, atletas cresceram. Acho que o Rodrigo Andrade é o que simboliza mais isso. E a equipe deu liga, encaixou, está andando na competição. Dentro do que eu penso, esse jogo contra o Londrina foi a melhor atuação, porque o jogo da Ponte Preta, o score de 3-0, não disse muito o que foi o jogo, porque a Ponte atacou e teve chances também. A vitória sobre o ABC de Natal, ela foi facilitada pela expulsão de um jogador, mas o Vitória fez o seu papel. Mas esse jogo não, ele conseguiu nos 2 tempos ter equilíbrio de controlar o adversário, de ter mais volume, mais chances de gol, foi uma equipe mais sólida. Então o Vitória está numa crescente e é muito bom você estar crescendo já com 9 pontos, o que dá aí uma tranquilidade, o que aumenta a confiança, como já foi dito, para a sequência da competição, que é longa, são 2 jogos fora agora, mas o Vitória pode surpreender, pode trazer 6 pontos, pode trazer 4 pontos, o time já tem a confiança para não chegar para visitar alguém só com aquela perspectiva de um jogo reativo. Acho que o Vitória tem condições de enfrentar qualquer adversário de igual para igual nessa Série B.
É isso, eu acho que o Nelsinho foi muito feliz, né, quando ele fala que sete praticamente jogadores já estavam, né, no primeiro trimestre assustador que o Vitória fez. Então eu acredito muito na parte física, acho que a parte física é que tem que ter sido, foi acentuada sem dúvida nenhuma, e deu a condição desses atletas que não renderam no primeiro trimestre de agora serem imprescindíveis, né? Por exemplo, o Zeca tinha feito um primeiro trimestre bastante regular e melhorou o seu condicionamento. Assim como o Rodrigo Andrade, assim como o Osvaldo, assim como o Léo Gamalho, o próprio Lucas Arcanjo, um goleiro hoje que dá confiança ao time. Então, assim, todos estavam aí. Por que não conseguiram fazer isso no primeiro trimestre, né? Então, acho que a parte física ela foi fundamental. Eu acho que foi o ponto-chave para que o Vitória virasse a chave, né? E começasse a mostrar para o seu torcedor que teria condições de fazer uma Série B diferente daquilo que a gente imaginava no começo do ano, com a chegada apenas do Wagner Leonardo, né? Que hoje também é um jogador que dá confiança para a defesa, ajeitou ali, caiu muito bem com o Camutanga, mas o restante do grupo, são jogadores que já estavam aí, melhoraram o seu condicionamento. Claro, o Léo Condé deu um pouco mais de confiança a esses atletas e o time tem jogado bem. Como o Nelsinho falou nessa partida contra o Londrina, ele foi muito superior ao adversário e não deu chance ao adversário, o que é fundamental para ganhar confiança nesse início de competição. Já tem mais notícias do rubro-negro, hein? Agora vamos falar do tricolor. Ontem, Bahia foi a São Januário enfrentar o Vasco com muitas desconfianças, inclusive meu programa na Band News às 17 horas. Os próprios torcedores do Bahia já estavam ali, hoje vai ser difícil, no máximo um empate, e olhe lá. Quando saiu a escalação, veio aquela reclamaçãozinha, né? Biel no banco, a gente vai falar sobre isso, mas antes vamos ver tudo o que aconteceu nesse jogo. Jacaré deu o cartão de visita do Bahia. A bola na trave mostrou um tricolor forte em contra-ataques. De facto, aquilo que eu disse na última coletiva, nós vamos ser uma equipa de menos a mais. Nós vamos perder mais jogos, vamos ganhar mais jogos, mas vamos ser uma equipa de menos a mais. O time de Renato Paiva agora precisava acertar a defesa. Primeiro tomou um susto. Marcos Felipe evitou o pior. O Vasco chegava com perigo. Foram cerca de 30 minutos de pressão do time da casa. Neutralizámos muito da força do Vasco. O Vasco fez 28 cruzamentos, só finalizou 7. Sabíamos que era uma arma muito forte, ainda mais tendo o Pedro ali e o Alex chegando de trás. Só que o Bahia estava pronto para definir a partida. Cauli tentou e na sobra Tassiano mostrou como se faz. Bola no canto, sem chances para o goleiro. Hoje a gente soube fazer, hoje teve paciência, né? Conseguimos fazer o nosso jogo. A parte ofensiva estava ok, faltava se defender bem. Pedro Raul ainda levou perigo. Aí veio o segundo tempo e foi um jogo completamente diferente. O Vasco já não achava espaço e o Bahia passou a empilhar chances. Nós cortámos a alimentação mais perigosa que o Vasco tinha e obrigámos o Vasco a jogar mais largo e muitas vezes de frente. E de frente nós estamos muito mais tranquilos porque as armas do Vasco têm que receber a bola de costas. Cauli tentou. Mas a bola do jogo caiu nos pés de Arthur Salles. Duas vezes. Primeiro, ele parou no goleiro. E já no fim, o atacante se enrolou todo com a bola e perdeu a chance de matar o jogo. Não fez falta. O Bahia fez um jogo seguro, principalmente no segundo tempo. São os primeiros 3 pontos da era Renato Paiva no Brasileirão. Um orgulho enorme pela capacidade de trabalho dos jogadores e por aquilo que fomos hoje, uma verdadeira equipa. E, portanto, é continuar a acreditar neste crescimento. Nós sabemos o que estamos a fazer, sabíamos que esta vitória podia chegar a qualquer momento, os indicadores para trás davam-nos isso, é continuar a trabalhar.
Vieram os três primeiros pontos, né? O Bahia não largou bem na Série A, duas derrotas, sendo uma em casa, ao lado do seu torcedor. Foi enfrentar o Vasco, que tinha até a possibilidade de entrar no G4. Se vencesse por um placar um pouquinho mais elástico, tiraria o Internacional, que estava na quarta posição. Mas o Bahia chegou lá e complicou a história do time carioca. Vamos falar desse jogo, das escolhas do técnico Renato Paiva. A escalação dele veio aí com um meio de campo. Manteve o esquema com três zagueiros, né? Fortaleceu o meio de campo. E o que muitos queriam, né? Ver Ademir e Biel, tal, ainda não aconteceu. Mas o que mais eu vi de reclamações foi o fato do Biel estar no banco de reservas. Não sei se isso foi perguntado na entrevista coletiva dele, porque eu não vi na íntegra, são os trechos, mas parece que ele está fazendo algum tipo de revezamento entre os dois jogadores, né? Não, Ju, eu ouvi a entrevista coletiva, essa questão do Biel realmente causou espanto em todos, porque Biel, até então, é a melhor contratação que o Bahia fez, né? Produzindo muito bem. Quando ele falou, ele não detalhou, mas ele falou que muita gente questionava a ausência de Biel, mas Biel teve uma... Ele falou grave, né? Ou seja, o problema que ele teve foi grave. Então, ele quis dizer que ele ainda não tem condições. Tanto que Biel entrou com 40 minutos, se não me engano, no segundo tempo. Mas, de qualquer sorte, o Bahia venceu e convenceu. Todos nós estávamos apreensivos, porque o Bahia vinha de dois resultados negativos. Dois jogos, zero pontos. Isso é muito preocupante a nível de um campeonato de pontos corridos. E enfrentar um Vasco que estava numa boa fase, jogando dentro dos seus domínios, com estádio lotado, tudo a favor. Mas o que mais nos deixou muito feliz foi a questão do Bahia jogar de uma forma, né? Não se abateu, não foi covarde, nem quando estava na frente do placar. Teve um posicionamento muito bom. E ele depois na coletiva falou que foi uma estratégia montada. Lógico, ele é o responsável. E o Bahia poderia ter saído até com resultado mais largo. Mas, infelizmente, o garoto perdeu aqueles dois gols, mas normal. Ele é um jogador jovem. Não deve, né? Porque quem joga naquela posição... O Arthur Salles, de centroavante, tem que ter a frieza na definição. E, principalmente, no segundo lance. Porque no primeiro foi uma bola muito bem passada pelo Iago, mas caiu no pé, na perna direita dele, ele estava coçado. No segundo, não. Ele tinha condição de escolher a forma de chapear e realmente não teve a felicidade. Mas, de qualquer sorte, foi um triunfo muito importante. O Bahia agora já tem 3 pontos, vai pegar um Coritiba em casa. E o Bahia, assim como eu falei do Vitória, a mesma coisa. Eleva a autoestima do grupo, o moral, dá mais confiança. Ele tem repetido, na maioria das vezes, a base da equipe. Ontem ele optou por tirar o Chaves, que entrou até, não entrou mal, né? A introdução do Tassiano, para mim, um jogador importantíssimo, porque é um jogador que tanto ajuda na marcação, na organização e chega aí na frente. Em síntese, o Bahia ganhou bem e esperamos que agora tenha uma sequência de vitórias para que suba na tabela e vá brigar lá, como todos nós esperamos, na parte de cima, brigando por um Libertadores, Sul-Americana. E isso, para nós, aqui da Bahia, é muito importante, as duas equipes baianas bem nos seus campeonatos. Mas eu acho que o Bahia fez um primeiro tempo bom e um segundo tempo ótimo. O primeiro tempo ele teve dificuldade em duas coisas, a meu ver. O primeiro, a saída de bola, né? O Paiva insistiu em sair ali apertadinho e naquela fase de construção ali o Vasco marcava pressão quase que individual e roubou algumas bolas e o Bahia não conseguia ali fazer as conexões da jogada. E outro ponto, como o Bahia marcava ali num bloco médio e alto, ele atacou muito a última linha do Bahia, principalmente em cima do David Duarte, que não é um jogador veloz, e o Vasco teve algumas oportunidades por ali. Mas isso faz parte do jogo. Mesmo assim, o Bahia chegou à frente algumas vezes, numa delas o Tassiano, que para mim foi o melhor em campo, acho que a maioria das pessoas também achou isso. O Bahia abriu o marcador. No segundo tempo, o Paiva corrigiu essa saída, ou seja, o Bahia já não correu esses riscos, né, de entregar a bola ali próximo à área. Como tinha vantagem no marcador, ele baixou um pouquinho o bloco e também o Vasco perdeu a condição de atacar a última linha e ter profundidade, explorar a velocidade dos atacantes em cima dos defensores do Bahia. E o Vasco tinha que construir dentro do campo do Bahia. O Bahia fechado, organizado, roubava as bolas, encaixava as transições muito rápidas e à medida que o tempo foi passando, o Vasco foi fazendo as substituições para tentar empatar. Ele foi se desestruturando em termos defensivos, abrindo cada vez mais espaço
E o Bahia teve aí 3 ou 4 chances claras para fazer o segundo gol e poderia ter saído com um score maior. A estratégia do Renato Paiva foi corretíssima. O Bahia corrigiu as deficiências que teve, poucas, mas teve na etapa inicial. Fez um segundo tempo muito seguro, muito sólido. Venceu assim, sem deixar dúvidas. E isso é muito importante para a sequência. Porque uma Série A, se você deixa encadear ali 3 derrotas seguidas, você pode entrar em crise se não souber administrar isso ou se não souber retomar a condição dos resultados positivos. Então, o Bahia estancou ali a sangria rapidamente com a vitória fora de um adversário que tinha jogado bem contra o Palmeiras, que tinha uma certa moral com o São Januário lotado. Então, ingredientes de um jogo que gera desconforto para o visitante, o Bahia suplantou todos eles e a tendência é de lotar a Arena Fonte Nova e vencer o Curitiba, que vem fechado, não vem para se expor, não é um jogo fácil de jogar, mas o Bahia tem condições de fazer aí 6 pontos e já se tranquilizar mais na tábua de classificação. Já falaram tudo aí, né, Juliano? Só com relação a essa escalação de Ademir e Biel juntos, fora de casa dificilmente isso vai acontecer, até porque o Caule hoje é um jogador imprescindível, na minha opinião, e não tem como ficar os 4, né? 4 atacantes. Então, dificilmente fora de casa o Bahia vai conseguir colocar esses 4 atletas juntos. Agora, dentro de casa, e eu acho que aí é o questionamento que a gente tem que impor até para o Renato Paiva pensar, porque o Bahia está jogando muito em contra-ataque. A transição rápida contra o Volta Redonda, por exemplo. Jogando em casa, os 4 gols foram de contra-ataque. Sim. Né? Contra o Vasco também, ontem, os melhores chances, você vai avaliar aí, são contra-ataques. Então, o Renato vai ter que achar uma fórmula, e aí que eu acho que pode sim encaixar os 4 jogando na frente, porque vai enfrentar, por exemplo, um Curitiba. Curitiba vai brigar lá para não cair. E eu tinha um treinador, Vanderlei Luxemburgo, que assumiu, inclusive, o Corinthians ontem, que ele falava, quem é o nosso campeonato? O Vasco e o Botafogo, sim, são adversários do Bahia, naquilo que o Bahia pensa. Mas o RB Bragantino também acho que vai brigar lá embaixo. E você perder ponto para esses times, lá na frente vai fazer muita falta. Então, quando se pensa no Curitiba, eu acho que tem que pensar numa forma de atacar melhor o adversário. De ter mais gente lá na frente e não só depender do contra-ataque. Então, acho que esse é o grande questionamento que o Renato Paiva vai ter que achar uma fórmula de jogar bem também quando os times vêm fechadinhos para criar essa movimentação e criar chances, mesmo sem usar o contra-ataque. E o Paiva foi questionado, né, sobre a situação do Biel. Desculpa, porque o Biel não começou o jogo como titular, já que ele é uma das principais contratações, um dos jogadores que mais tem trazido resultados lá na frente, e falou também sobre essa pressão que vem enfrentando no cargo. A qualidade do meu trabalho, do meu, das pessoas que trabalham comigo, do nosso e dos jogadores, deixam-me muito confiante. Os resultados não apareceram, volto a dizer. As exibições, em especial em casa com o Botafogo, nós fizemos muito para ter muito mais a nível de resultado. E aquilo que eu disse, com o tempo a equipa vai crescendo, com o tempo para treinar a equipa vai crescendo, com os jogadores importantes a regressar a equipa vai, obviamente, ganhando consistência, ganhando melhorias. Depois, os reveses das doenças do Biel e do Vítor Hugo, que os fragilizaram bastante e, portanto, as pessoas pedem o Biel, mas o Biel ainda está num processo de recuperação porque foi, de facto, grave. De outra vez, disse que estava tranquilo e quase que me ia matando, mas, de facto, eu estou, não vou dizer tranquilo, mas estou confiante com o trabalho. Nós temos que perceber que o Bahia subiu de visão. Este campeonato brasileiro é extraordinariamente difícil. Nós vimos mais uma vez nesta rodada, qualquer equipa pode ganhar a qualquer uma. E de facto, como eu digo, os resultados às vezes não acontecem, mas os indicadores de jogo estão ali. E é isso que eu tenho que me balizar. Hoje em dia, o líder é o Botafogo. E o Luís Castro, quando começou o seu trabalho, foi questionadíssimo. E foi de menos a mais. E falhou a Libertadores no último jogo. E hoje está a continuar a dar sequência a um trabalho com tempo. As pessoas aqui têm que parar de pensar que o problema é sempre o treinador, que quando não se ganha, que o problema é que os jogadores são maus. Não, nós, como diz, hoje era um jogo muito difícil, é um jogo emblemático. Nós hoje passámos na casa do Vasco, passámos a ter uma vitória mais que o Vasco.
Isto é a força do Bahia que nós também queríamos vincar aqui. Tranquilíssimo com o meu trabalho. Ele falou nessa coletiva, quando ele falou tranquilíssimo, quase mataram ele. O que é que eu percebo do Paiva é que ele agora ele está entendendo o funcionamento do futebol brasileiro. Né? No início, me parecia que ele levava as coisas muito para o pessoal. Porque quando se fala sobre as escolhas, sobre o fato do time não ter ainda conseguido dar um padrão, por algumas questões de opiniões que discordam. E no futebol isso faz parte. E a verdade absoluta, ninguém nunca vai saber quem é que tem, né? Mas é óbvio que algumas questões de início de temporada do Bahia foram muito equivocadas. E me parece agora, né, não sei se é fato, se isso vai ter uma sequência, que ele está mais flexível em relação a alguns pontos que antes ele insistia muito em manter de uma forma meio rígida. Ele ao chegar, talvez nunca trabalhou aqui no Brasil, mas eu acho que não é só no Brasil, em qualquer lugar. Que baliza qualquer treinador são os resultados, isso é fato. Então, ele não gostava de ser criticado. O momento que o Bahia atravessava, não restava outra coisa. As pessoas que militam no futebol vão elogiar o quê? Se os resultados não vinham, as mudanças constantes na equipe. Isso não tem alternativa, você tem que ser... Ele é o responsável. Na medida em que a equipe evolui, como esse jogo agora, a equipe foi bem, ele está recebendo elogios, ele e todo o grupo. Faz parte do futebol. E ele, como treinador, tem que entender isso. Porque não vai ser só hoje ou agora. Durante toda a trajetória dele como treinador, e qualquer um outro, vai ser dessa forma. Ganhou, venceu, está bem, elogio, se a equipe não for bem, vão ter as críticas e ele vai ter que aceitar. As expectativas também cresceram muito, né, Ju? Quando o Bahia vira City... Sim. O torcedor não quer que a equipe brigue somente para não cair. Contratações milionárias. Exatamente. Então, criou-se a expectativa. Os resultados não foram bons nesse primeiro trimestre. Até de rendimento em campo mesmo. O Bahia jogou bem em poucos jogos. As semifinais do Campeonato Baiano em casa, mas contra adversários que são muito abaixo do que ele enfrenta na Série A. Então, o torcedor já conhece o Campeonato Brasileiro há 100 anos. Sabe que se você não for uma equipe consistente, não entrar bem, você vai correr riscos. O Paiva, você frisou bem, Ju, acho que aos poucos ele vai entendendo o que é também o Brasil. Ele diz uma fala ali que o último pode ganhar o primeiro, ou seja, todo mundo pode ganhar todo mundo, e é assim mesmo. Esse tipo de resultado de ontem fortalece, mas tem uma longa jornada pela frente. O Coritiba, Preto citou bem, cada clube vive o seu campeonato. Mas o Coritiba, quando pega o planejamento dele ali, ele diz assim, os times que ele pode tirar ponto fora de casa, o Bahia é um deles. Ele pensa em tirar ponto mais do Bahia do que do Corinthians. Sim. Então o Bahia tem que saber disso também. É uma equipe que vem fechada, mas vem para contra-atacar. Então são 38 finais, o espírito é esse. E o treinador, Paiva, que é muito inteligente, a gente frisa isso sempre, tem que ter também o equilíbrio de explicar com boa vontade, com assertividade, quando ganha, quando empata e quando perde. Né? Ele vem de duas vitórias, deu duas ótimas entrevistas, porque as perguntas são mais suaves. Quando ele perder, as perguntas são mais ácidas e ele tem que manter o equilíbrio para, com racionalidade, diluir aquilo, porque a trajetória é grande, a vida do treinador é isso também. Preto bem sabe. Tranquilíssimo com o meu trabalho. É assim, Juliana, algumas coisas chamam a atenção. Eu critiquei muito o Paiva numa entrevista quando ele falou, quando o time estava muito mal no Nordeste e na Copa do Brasil, que ele falou que não fazia mágica. Então, quer dizer... Ele jogou os comandados dele no fogo, falou, ó... De vez em quando ele faz isso. Exatamente. Ele fala, ó, perdeu o gol de cara aí. Exatamente. Tá? Então, esse fato, eu acho que ele está equivocado. Ele não pode fazer isso. Eu acho que ele dá um tiro no pé toda vez que ele critica veemente algum jogador, um jogador ou outro. E depois, ele como líder de um grupo, que é o Grupo City, né, que ele é funcionário, com certeza, do grupo, ele tem que ter inteligência emocional para... encarar uma entrevista coletiva da mesma forma quando se ganha e quando se perde. Né? Ele é o líder, ele tem que dar exemplo. É fácil? Não é. Eu passei por isso e sei que não é fácil. Então o Nelsinho também foi treinador, sabe que não é fácil. É muita gente jogando perto. Só que hoje, nos primeiros 3 meses, ele jogava a bomba para quem contratou. E agora ele não tem mais para quem jogar. Porque hoje ele tem um time muito mais consistente, com muitos atletas de nível,
No primeiro jogo, por exemplo, ele falou que escalou devido a quem tinha minutagem na Série A. Que tirou a Acevedo, exatamente, porque a Acevedo não tinha experiência então, em Série A. Então, foi equivocado da mesma forma. E quando o cara é equivocado, a gente tem que criticar. As críticas são construtivas. Então, quando ele perdeu a estribeira com o Barauna, eu acho que ele foi muito mal. Demonstrou, né, uma falta de equilíbrio. E quando ele joga os atletas e diz que não vai fazer mágica enquanto não chegar novos... Eu acho que tem uma forma de se falar que não prejudica o ambiente dentro do clube. Agora, ontem é muito fácil, né? Quando se ganha e realmente jogando bem, aí é muito tranquilo você dar entrevista, porque tudo está a seu favor. É, exatamente. É, como eu falei, eu espero que ele encontre aí, né, esse meio termo, esse equilíbrio que o Preto falou agora, porque estava se criando um clima de animosidade, até de como se houvesse uma rivalidade da imprensa com o treinador, e não é isso. Todo mundo quer... Olha que maravilha, você vê o Bahia ganhar fora de casa, para a gente é sensacional. E que siga assim. O Paiva e o Tassiano falaram sobre o David Duarte, né? Vamos ouvir? Parabéns para o David, o grupo todo está de parabéns, mas o David hoje mostrou, né, a qualidade que ele tem, a confiança que o grupo todo tem nele. David Duarte, eu lembro-me como é que foi o início do Everaldo, eu lembro-me, na Fonte Nova, ninguém queria o Everaldo e de repente o Everaldo começou a fazer golos, porque trabalhou, e o David Duarte é outro caso, e agora é o Diego Rosa, subiam, não gostam, o Diego Rosa hoje entrou e fez um belíssimo jogo, e aos poucos vai crescer, porque é um menino que não jogava em Portugal e que vai ganhando o seu espaço e a sua confiança. Estes jogadores, e eu digo, muitas dores de cabeça para fazer o 11, e qualquer dia vai ser para fazer os 23, porque vai ficar gente de fora, mas de facto é um gozo extraordinário ver esta gente trabalhar no dia-a-dia. O pior que um jogador pode fazer é, no momento em que chega a oportunidade, não estar preparado para ela. O David fez o seu caminho. E já tinha dito isto na coletiva, o David é um profissional de exceção porque trabalhou nessa sombra difícil de 2 meses sem poder jogar. E eu sei que também foi massacrado nos jogos em que as coisas não lhe saíram bem. As pessoas não têm paciência nenhuma, mas eu tenho. Fiquem descansados. As pessoas não têm paciência, mas eu tenho. Eu vou ficar muito tempo no Bahia, se Deus quiser. Estes jogadores vão crescer bastante. Eu tenho muita paciência. Gêmeos que sabem tudo, que sabem mais que os treinadores. Você gosta, né, Dadá? E vocês estavam falando uma coisa interessante, né? Que ele tá aí defendendo o David Duarte. Esse esquema com 3 zagueiros, ontem foi tranquilo, mas tem algum momento que eu acho que ele vai precisar rever também. Mas vocês estavam falando da exigência do sistema defensivo ontem, né? É, Ju, nós estávamos falando em relação ao David Duarte. Realmente, ele no início estava muito mal. Não é que ele tenha sido agora brilhante, não. Ele melhorou, o esquema está mais ajustado, isso facilita, mas é necessário ainda ver mais, quando tiver dificuldades maiores, para ver os recursos que ele vai utilizar. Agora, sem sombra de dúvida, para o que ele vinha apresentando, ele deu uma melhorada e os resultados também são favoráveis, tudo ajuda. E nós torcemos que ele continue nessa evolução. O Diego Rosa, que ele falou, uma partida brilhantíssima, não, ele entrou melhor, mas muito pouco tempo para ser tudo aquilo que ele está dizendo. Todos nós torcemos que esses jogadores que não vinham se apresentando bem, com a equipe crescendo, eles venham também no mesmo embalo. Isso é bom para o Bahia, porque nós sabemos que num campeonato desse você tem que ter um grupo, não basta ser os 11. Porque na hora das mudanças, a equipe não pode ter aquela perda de... Como cada jogador tem sua característica, o time não pode ter queda de produção. Então, você tem que ter um grupo azeitado, muito bem equilibrado, para que você tenha suas opções e que mantenha a regularidade numa partida. Então, nós torcemos muito. E não é nada pessoal contra o Paiva, em absoluto. Agora, ninguém pode fechar os olhos quando a equipe não está bem. Isso é notório em qualquer... Pode ser o Paiva, pode ser qualquer outro treinador. A postura de quem vai avaliar é a mesma, independente de quem esteja no lugar, entendeu? O David Duarte cresceu de produção, mas dentro do sistema com 3 zagueiros, ele está ali, o zagueiro, por dentro, né? Ele está numa posição onde ele trabalha mais nas coberturas, no jogo aéreo. A gente falava aqui, Preto salientou bem, ele é forte no jogo aéreo. E o segundo tempo, sobretudo, quando o Bahia baixou um pouquinho as linhas e não deu fundo para o Vasco obrigar a defesa a correr para trás, então as bolas ficam muito rebatidas, ficam muito de antecipação, aí a atuação dele vai crescer sempre. Quando o Bahia estiver no campo ofensivo, com sua linha no meio do campo, e sofrer uma transição,
aí as deficiências do David vão aparecer um pouco mais, porque ele não é um velocista. O Canu é um zagueiro rápido, Ju. Pode, às vezes, fazer uma partida ruim, outra boa, outra mais ou menos. É até um zagueiro regular para bom, mas é um jogador rápido. O Rezende, que está improvisado como um terceiro zagueiro pelo lado esquerdo, ele também tem velocidade, o David tem menos. Por isso que ele não usa David pelos lados, o David por dentro. Mas é um jogador que cresceu, a gente nota que é um profissional exemplar, assim, que o grupo gosta. Um elenco é feito dessas características diferentes entre os atletas, mas que vão se encaixando, fazem parte. E a vitória, os resultados positivos, o Paiva tem que usar o discurso que vincule o grupo, porque se o Bahia não for na força do conjunto, vai sofrer. Na força do conjunto, pode fazer uma boa campanha, sim. E um outro detalhe só, Juliana, com relação ao David Duarte, as duas primeiras, acho que ele jogou dois jogos primeiro, e o que chamava atenção era a bola dele, que era ligação direta nas beiradas, que ele faz muito bem. Claro que ontem ele chamou muito mais atenção no cabeceio, né? O tempo de bola, ele vai muito bem. Sendo que o Vasco, em nenhum momento teve nas suas beiradas, jogadores com o pé bom, para se fazer esse cruzamento entre o goleiro e o zagueiro. Todos os cruzamentos foram feitos pelo Pumito, que é o uruguaio, que cruzava aqui da intermediária, ou o Lucas Piton do outro lado. E isso é muito mais fácil para o zagueiro, porque ele está de frente. Vem saindo. Então ela vem saindo e o Barbieri não se atentou a isso. Quando tirou o Peck, botou outro canhoto por aqui e que facilitou muito a defesa do Bahia nos cruzamentos, porque a bola vinha de frente. E quem está de frente tem mais possibilidade de acertar o cruzamento. Mas, logicamente, que a gente tem que fazer um elogio ao David Duarte, mas vamos esperar um pouco mais as atuações dentro de casa para a gente poder ter uma noção mais qualificativa para analisar esse jogador. Ó, já você vai ouvir o Tassiano, hein? Autor do gol, eleito aí o melhor jogador da partida. Meu amigo, você que trabalha geradores elétricos, esse recado é para você, a Brumac, em parceria com a THS, traz para você toda a linha de chaves para transferência de carga, chaves seccionadoras, comutadoras, chaves fusíveis, DPS, enfim, tudo que você precisar para a sua manutenção elétrica, você encontra em pronta entrega na Brumac. Tem também toda a linha VEG de materiais elétricos, industrial e residencial, para você fazer sua manutenção, construir ou reformar com produtos de alta tecnologia com preços e condições de pagamentos imperdíveis. A Brumac você já conhece, né? Ali fica na rua Barão de Cotegipe, 110, na calçada, é tradição. Vamos ouvir o Tarciano, solta aí. Acho que foi um pensamento positivo e o trabalho forte da semana, né? Que o Renato passou pra gente, aquilo que ele pediu a gente conseguiu impor em prática, né? Os dois primeiros jogos a gente não conseguiu fazer, mas a gente estava tentando. Não conseguimos impor o nosso ritmo, mas hoje a gente soube fazer, hoje teve paciência, né? Acho que era manter o nível, manter a concentração. A gente sabia que no início do jogo a gente ia sofrer um pouco, né, pelo ímpeto que eles queriam ter em casa, né, mas a gente conseguiu suportar, a gente conseguiu, né, ao longo do jogo equilibrar a partida, né, e depois do gol a gente teve espaço, né, no segundo tempo a gente teve chance de aumentar o placar. Mas é isso, é descansar, já é pensar no próximo jogo, que também vai ser um jogo difícil. Aí o Tassiano fez um grande jogo, né? Foi excelente a atuação dele, um jogador que tem muito equilíbrio nas ações, né? Então, ele ofensivamente, ele se apresenta com qualidade. Quando o Bahia perde a bola, ele é um defensor, então ele muda de comportamento muito rápido, marca bem, tem força para chegar, tem lucidez quando chega, um jogador muito interessante, difícil, não tem muito jogador com essa característica. Não é à toa que o Renato Gaúcho chorou tanto. Pois hein, é verdade, pô. E tem outra coisa também, ele, quando os zagueiros estão de posse de bola, ele se apresenta, dá opção para receber e vira de frente para começar a jogada. Isso é importante para quem joga no meio campo. Não, e o torcedor do Bahia já, ele veio com confiança, né? Veio. Todo mundo veio com status de titular. Todo mundo queria muito a volta dele e isso ajuda muito também na hora de você arriscar uma jogada ou tentar algo diferente, e ele tem feito isso com propriedade. Ó, já, 13 horas, tem sorteio para as oitavas de final da Copa do Brasil. Vamos ver quem o Bahia vai... Vocês têm algum time mais fácil? É difícil, né? Tem não. Talvez tem não. O América Mineiro, né? Na mas atual circunstância, só tem, né? Pedreira, né? Ele pode optar por um América Mineiro, um Sport, sei lá, mas isso é muito relativo. Porque o Sport, o torcedor tá meio traumatizado. Vingar, mas pode também vingar, né? Pelo momento que o Bahia passa agora, o único eu gostaria time de Série B é o Sport, o resto...
Bicho só pega, bronca. Bicho só pega. Bronca. Às 13 horas, hein? Você já fica aqui, você que está acompanhando a gente no YouTube, fica direto, que a gente vai mostrar ao vivo para você esse sorteio. Compartilhe, bateu, meu amigo Alan Guimarães, Rainan Peralva, um beijo para vocês. Deixa eu ver quem está acompanhando o Jogo Aberto nessa terça-feira. Põe na tela. O Jadson é quase o Tarciano, né? Lembra bem. Lá no Alto das Pombas. Valeu, Jadson. Um abraço para você. Ó, o Cristiano em Sergipe, galera de Sergipe, de todas as cidades, um beijão. O Aníbal, lá no Bonocô, também ligado na nossa resenha. O Nino, em Itacaranha, valeu, Nino. Ó, o Gil, na Fazenda Grande 2, torcedor do Bahia, tá feliz. O Adonias, lá em Catum, pegou de Masterchef, né, Adonias? Lomanto, lá em Tinga, Lauro de Freitas, valeu, Lomanto. Ao Expedito, direto de Pernambués, também com a resenha. O Ivonelcio Caleb, lá em Marechal Rondon, um beijo para essa família. Olha, com 50 anos de tradição, buscando sempre melhorar os resultados, a Clínica Eco é reconhecida pela medicina avançada, investimento tecnológico e pela equipe qualificada, sendo referência em ortopedia no estado. Clínica Eco, Avenida Manuel Dias da Silva, 635, no coração da Pituba, agende sua consulta. Ligue aí 3248-5081 ou acesse ecoortopedia.com.br. Clínica Eco, a maior clínica especializada da Bahia. Preto Casagrande, canal do Black, canal tá do daquele Black, tá jeito, rapaz. É fizemos umas entrevistas. Eu tô gostando que tá dando polêmica, eu gosto disso. Hoje tem uma gravação que vai ser bombástica também, viu? Não posso anunciar vou ainda, ficar mas ligada. Fique você, ligado. Ó, obrigado, viu, Ju? Você, se não tiver inscrito, faça sua inscrição no YouTube, canal do Black, que tá show de bola. Vamos pro intervalinho, eu volto já já. Já voltamos. Para você que está precisando de espaço, estoque, tudo, self-storage, tem a solução aqui. Você pode alugar depósito dos mais variados tamanhos para armazenar de forma prática, segura e o melhor, com um ótimo custo-benefício. Guarde sua mudança, seus arquivos e também aqueles objetos que ocupam espaço na sua casa ou no seu escritório. É um conceito novo, moderno, prático. Conheça o estoque, tudo, no Vale do Gunjá. Solicite o seu orçamento. O telefone é 71-3356-0088. Tem o site estoquetudo.com.br. Hoje a despedida é mais cedo, né? Mas antes, deixa eu mandar um beijo pra GG, que esse não perde. Esse é meu telespectador que bate ponto todo dia certinho, não é mesmo? Desde o início até o final do programa. Preto, meu amigo, um beijo grande, até a próxima. Valeu, Ju, sempre bom estar contigo, sempre bom mesmo, obrigado. Bom demais, e eu tô acompanhando mesmo, viu? O canal tá show de bola. Obrigado. Você, ó, tô falando que é meu amigo não, se não tiver inscrito, se inscreve, porque tem programa ao vivo, tem vídeos com cortes, tá muito legal, né? Sim, Góes, meu parceiro. Até a próxima. Até a próxima, Ju. Um grande abraço a todos. Valeu, Beto. Um abraço para todos. Espero vocês às 17 horas na Band News FM, hein? Tchau, tchau.